Fala galera, estamos de volta aqui galera, fazer um videozinho aqui, uma brincadeirazinha aqui, rapidão aqui com essa PCP aqui ó, red dot está mais ou menos regulado, mas aqui é tiro que eu vou dar aqui é de 14, 15 metros aqui, tá bom, só para dar uma brincadeirinha mesmo, gastar um pouco de ar dela, beleza? Dá um tiro, ver se eu acerto um tomate aqui e dá uns tiros aqui nesse bicho aqui, ó, com slug, pra ver se nós explode um tomate. Já tá com um tiro no tijolo e depois nós dá uns tiros nesse tijolo aqui, pra ver se nós quebra ele. Tô sem o meu tripé. Vou ter que fazer uma invenção aqui. Vou ver se tá pegando lá. Eu vou ter que botar ele mais pra cima. Agora dá pra ver ele lá. Se eu dar o zoom não vai ficar bom. Mas dá pra ver aí, beleza? Vou lhe dar uns tiros ali. Vou dar uns tiros aqui, ó, 14, 15 metros com ela. Ela tá com 200 bar. Com 200 bar aí, ó. Não sei se dá pra ver aí. Tá muito baixo aqui, não vai dar pra mim ver, mas tá aí. Vamos lá. Esqueci de mostrar aqui, galera, o chumbo, ó. O chumbo é esse aqui, ó. Acho que é Meteoro o nome dele. Olha. É de 2 gramas. Aí também vou dar um tiro com esse slug aqui também. Esse aqui é de 35 grains. E aí galera,
Não deu pra acertar 100% que nem eu queria no tomate, mas aí deu bom, ó. Esse daqui foi com slug. De dois aqui com slug. E dois aqui com esse chumbinho aqui, ó. Meteoro. Aí, trincou o bicho aqui, ó. Os dois saiu, ó. Os dois não, os quatro, né? Dois modelos de chumbo. Olha o que, que sobrou do slug. Esse aqui é o chumbinho. O meteoro, parece. Parece que é. Quebrou tudo. Aí o chumbo. Atirei um com o slug e outro com o meteoro. Um pegou de raspão e o outro entrou aqui, parece, e saiu aqui também, não sei. Mas não pegou de cheio não. Vamos ver se eu dou mais um tiro aqui. E aí, galera, agora deu uma explodidinha melhor nele. Aí, ó. Agora ele ficou melhor, né? Um passou raspando aqui por cima, eu compensei um pouquinho pra baixo, ó. Pegou mais no meio dele. De um tiro aqui ele rodou assim, parece. Esse aqui foi com o meteoro. O slug já acabou. De mais um aqui para ver se rebentava aqui, mas não rebentou. Pegou aqui, de mais um mais aqui. Pegou de raspão. Para ver se rachava o tijolo. Mas todos os tiros saçam. Olha aqui, ó, a brincadeira que fica na tábua. Olha aí. Olha aqui. Olha o meteoro. Meteoro da paixão. A porra não foca. Aí. Esse chumbinho aqui é muito bom, cara, pra abate, ó. Muito bom ele. Já é pesado. Corta no mundo. Olha aí. Você viu aí, ó. Ele atravessou o tijolo, atravessou aqui
Já fez uma cosca aqui, ó. É isso aí. Um videozinho aí só pra brincar aí mesmo. Talvez. É um vidrinho mais. Um videozinho mais de demonstração, na verdade, né? Porque tem um amigo aí que tá querendo pegar ela. Talvez esse vídeo aí vai ser o último dela. Olha aí, ó. Talvez esse videozinho vai ser o último. Vamos ver aí se ele vai querer continuar com ela. É até um colega aqui do YouTube mesmo que tá querendo comprar ela. Vamos ver se ele vai ficar com ela. Não tinha mais nada para tirar aqui. Meio limitado aqui, mas achei uma barra de sabão aqui. Vou dar um pipoco nela aí. Vamos ver se pegou bem. Pegou bem no centro não, mas ficou bom. Aí. Olha o buraquinho que ele faz. Aqui é a entrada, aqui é a saída. Cabe quase o meu dedo mindinho aqui dele. Esse aqui é um meteoro, chumbinho meteoro. Isso aí, valeu! Valeu, galera. Meu cartão tá fechando aqui já tá limitando, beleza? Falou, fica todo mundo com Deus.